Nesse laboratório, nós estudamos toda a parte de microscopia, lupa microscópio, mas também a bioluminescência dos materiais. Uau! E esse é o comportamento de alguns materiais, como o próprio papel, que tem um composto bioluminescente acrescentado a partir de 1950, o sabão em pó, ou mesmo sabão líquido a lavar roupas. A água tônica também tem um composto bioluminescente devido ao quinino, que é um composto extraído de uma planta e que deixa a água tônica bem bioluminescente. Temos também compostos que não têm essa característica, que estão aqui presentes, né? Como por exemplo o inseto. E nós temos também alguns slimes que têm a adição de compostos bioluminescentes na luz negra. Então aqui é todo um estudo, uma explicação do porquê alguns compostos brilham na luz negra, como acontece também com o escorpião. Isso inclusive é usado para identificar infestações de escorpiões em diferentes locais, inclusive em residências. Música.